Música, maestro Choi. Só parar aqui rapidinho, eu preciso mostrar isso aqui no começo, no relaxamento dela, e aproveitar para falar que a gente precisa cortar o vídeo, precisa parar, precisa falar. Se eu não fizer isso, a gente recebe aviso de direito autoral, e eu tenho que avisar isso para as pessoas novas que estão chegando, porque tem gente que escreve assim: nossa, que cara chato, fica parando o vídeo. É assim que funciona dentro do YouTube, eu não posso deixar o vídeo inteiro, senão eu recebo aviso de direito autoral, e no caso de um programa de televisão, eu posso ter até o vídeo bloqueado. Essa é a regra do jogo, é assim que funciona, e eu conto com a compreensão de vocês. Agora eu vou voltar aqui no começo, que eu preciso mostrar esse relaxamento dela de novo. Olha a facilidade com que ela faz esses agudos. Algumas coisas interessantes aqui. Uma delas é objeto de cena, né? E parece bobagem, mas se você não souber interagir com o objeto de cena, o objeto engole você na cena. Você fica pequenininho perto dele. Aqui ela tá fazendo muito aquele yodel, né? O tempo todo. Fazer o yodel não é errado. Eu só acho que ela, aqui nesse caso, ela tá usando demais em um espaço muito curto. Controle dela de volume, a dinâmica, né, que eu tanto falo, a importância da dinâmica. A dinâmica é muito importante numa música. Você criar volumes para interpretar a música. Ela faz isso muito bem. Já foi uma estrela aí. Ó, o objeto de cena. Funny how a heart can be deceiving. Born in just a couple times. Why do we fall in love so easy? Even when it's not right. Ó, apareceu outra estrela ali. Quem foi? Foi o Caio. Olha, não é só a apresentação dela, não. Não sei quem fez o arranjo, não sei quem construiu a música, quem produziu a música que ela tá cantando. Quem produziu essa música pra ela cantar, tá de parabéns. O arranjo aqui, do jeito que tá, tá no padrão, com os efeitos, com todo o capricho que uma versão final tem. Arranjo bacana. Já está fazendo show? Essa é a pergunta que me faço. Isa Victoria já está fazendo turnê? Pois deveria. Deveria porque ela é muito boa. Bye.
convidado enquanto estiver acontecendo, dá mais uma cadeira. Ó, viram que ela mudou a vogal? Ela tava fazendo try com a vogal A, com fonema A. Agora ela tá fazendo try. Tá fazendo um pouquinho de cobertura aqui. Ó. É a mesma vogal, só que ela encaixa diferente e faz com outro fonema. Faz a deturpação da vogal. Perceberam isso? Deixa aí embaixo nos comentários se vocês perceberam que uma vogal estava um pouco mais aberta para o A e a outra estava um pouquinho mais fechada indo em direção ao O. Maestro Caio Mesquita. Todas as apresentações da Isa Victoria que eu vi e que eu fiz vídeo, todas elas são no nível muito alto, tanto de voz quanto de performance. Ela se apresenta muito bem, ela faz o show muito bem feito. Pra mim ela tá mais do que preparada pra pegar a estrada, fazer turnê, fazer suas apresentações, pensar em fazer um trabalho solo, né, músicas inéditas. Pra mim ela tá mais do que preparada. Mas essa é a minha opinião e é claro que eu quero saber a sua. Deixa aqui embaixo seu comentário e também a sua sugestão para os próximos vídeos. E se você gosta de cantar, quer fazer aula de canto, conheça o Método MGC, o Método Márcio Guerra de Canto, que é um curso 100% online, em videoaulas muito práticas, muito exercício de canto para você fazer e você pode treinar na sua casa ou onde você estiver, a hora que você quiser, a hora que você puder. No seu computador, no seu tablet, no seu celular, com total mobilidade. Eu tenho alunos e alunas que estudam no carro indo para o trabalho. Coloca lá no celular o exercício e vai fazendo vocalize enquanto está no trânsito. E melhor do que isso não tem, né? Aproveitar o tempo fazendo aquilo que você gosta, melhor do que isso não tem. Conheça o método MGC, o método Márcio Guerra de Canto, o link está aqui embaixo na descrição e aprecie sem nenhuma moderação. Se não for pedir muito, deixa aquele like para fortalecer a nossa corrente. Divulgue nas suas redes sociais e espalhe a nossa semente. Eu sou Márcio Guerra, vou ficando por aqui. Até a próxima. Um forte abraço. Fui!